Não tava funcionando? Não. Agora tá funcionando. Ó, diz o Rally que ainda não tava funcionando. Agora sim, deixa... Deu um errinho ali. Pois bem, estamos começando mais um programa Beto Madeira. E como combinado com você, a nossa convidada hoje é a Fernanda Salviato, que é da Ultra Popular, da farmácia e drogaria Ultra Popular de Morro da Fumaça. Vou falar sobre um assunto que certamente interessa a você, a todas as idades, claro, a todos nós. Boa tarde, Fernanda. Boa tarde, Beto. Boa tarde. Aqui a gente não fala ouvinte, né? É internauta. É isso aí. Tudo certinho. Falando aí sobre, sobre falando, a Ultra Popular, né? Sobre a Ultra Popular. Isso. É. E a farmácia já completou um ano agora com um a ano. Nova com a nova logo, né? Nova logo, nova, né? Isso. É, a nossa farmácia ela tem 17 anos, completa 17 anos. A antiga, né, Beto, que era a Bela Vita, farmácia de manipulação. Eu comecei como manipulação em Morro da Fumaça. E aí, então, 9 anos depois, nós abrimos a drogaria como a Cefarma, tá? E, com o passar do tempo, a Cefarma ela se filiou à Farmarcas, que é uma rede nacional, tá? E a Farmarcas gere, né? É um escritório que gere pequenas redes de farmácia. Pequenas entre aspas, porque são muitas no país, né? É, inclusive... São mais de 500, né? 800, Beto. 800 já? 800. O plano de expansão deles é 1.000. É, em pouco tempo, eles vão bater essa meta muito antes do prazo. Tá? Agora, a gente teve um encontro, né, Farmarcas, em São Paulo, faz umas 2 semanas. E lá foi recebido a placa da 800ª, que diz? Acho, 800, né? 800 lojas... Ultra Popular e entre outras marcas, né? Então o plano de expansão deles é maravilhoso. A gente recebe os vídeos a cada inauguração. É muito gratificante fazer parte dessa história, da história do senhor Edson Tamassia, que é o idealizador de tudo isso, né? Ele começou lá trabalhando em farmácia. Esse ano até foi muito legal que ele nos contou a história de vida dele. Né, um cara que saiu lá do interior e foi trabalhando em farmácia. Até ele brincou conosco, porque os irmãos foram tudo trabalhar em oficina, e ele em farmácia. Aí ele assim, se eu tivesse ido para a oficina, acho que seriam vocês todos mecânicos aqui, brincou, né? E, enfim, ele é um cara batalhador, visionário, é um cara que entende muito sobre esse mercado farmacêutico. E realmente bate no peito e diz, só quem é maior pode dar o melhor desconto, em termos de quantidade de farmácia, porque a nossa compra é considerada uma compra conjunta. Tu imagina o poder de compra de uma rede de 800 farmácias. Sabe? Então, a gente tem essa... Para a indústria, a gente tem esse poder, né? Sendo aqui pequenininho em Morro da Fumaça, mas com essa vantagem de comprar com essas 800 farmácias todas juntas, né? E por isso que a gente consegue vender mais barato. Oferecer preços bem mais em conta. Bem mais em conta. É o que a população, na verdade, em tempos difíceis ou não, a população ela procura. Precisa, qualidade, né? E preço bom, né? Com certeza, atendimento, a gente sabe disso também. Muito bom. Sempre lembrando que a Ultra tem estacionamento próprio, ali do lado a gente tem o estacionamento. Bacana, né? Olha, gente, é uma coisa muito interessante, porque hoje quem pensa que Morro da Fumaça é uma cidade pequena, ela não é uma cidade grande, mas ela é uma cidade que não é fácil encontrar estacionamento. E a Ultra Popular tem gratuitamente, tem, né? Tem 10 vagas lá cobertas. 10 vagas. E dá para colocar muito carro lá naquele terreno, né? E então, eu sempre falo, não precisa nem se preocupar, já sai de casa com estacionamento. Já sai de casa pensando que lá na Ultra tem uma vaga ali esperando, então é só chegar lá e entrar. E claro que a gente também tem a Cefarma dentro do supermercado Pelegrim, lá a gente conta com o estacionamento lá do tio Caio, né? Que está lá toda à disposição. Tudo tem estacionamento. Tudo tem estacionamento, então é só querer chegar. Qual é o telefone de lá?
Então, a Ultra, eles não gostam Não precisa, isso, então. que dê Então o não vamos falar o telefone. telefone aqui. Eu não posso Então todo divulgar o mundo já telefone. sabe que, Mas é só lá no chegar mercado, lá. né? Isso. O Mercado Pelegrim chegou lá na entrada da loja, em cima, né? No É, segundo não tem piso. como não ver a farmácia, Não né? tem como Entrando não no ver, mercado, tá lá. E a Ultra Popular, a vermelhinha da cidade, aí não né? tem como Errar, não não tem como errar. enxergar, né? Ela é bem vistosa ali, bem bonita, por sinal, né? Por Ali tem sinal. tem duas formas que identifica bastante. Em primeiro lugar, é a farmácia da Fernanda, Tá. né? Que é muito conhecida. Sim. Todo mundo fala É, farmácia da fica, Fernanda e né? fica, né? E É. a Ultra Popular Farmácia Vermelha. Vou falar mais perto aqui. A Ultra Popular Farmácia Drogaria, que é a farmácia vermelha. Opa, vermelha, já sei onde é Sim. que está. Não, e se Fácil de vocês identificar, né? entrarem, né, aproveitem e dêem uma pesquisada o que é a Ultra Popular no Brasil. Eu sempre falo que quando eu tive em São Paulo, acho que eu contei isso na outra entrevista, eu só tinha a Cefarma ainda, eu olhei aquele modelo de farmácia, eu disse, eu quero uma dessa, sabe? Quero colocar uma dessa em Morro da Fumaça, porque já há muito tempo esse modelo de farmácia está sendo já feito em Criciúma. O pessoal realmente reclamava que aqui não tinha muito desconto, então todo mundo tinha que sair daqui. Hoje em dia as pessoas não precisam mais sair. E é interessante que as pessoas valorizem também. Quem não conhece, às vezes tem um pouco de resistência, chega lá na Ultra, vai lá e consulta o preço, vai pesquisar realmente, vai ver o quanto economiza, Roberto, porque eu sou assim meio metida, e às vezes quando o cara vai com a bolsinha da outra farmácia e é meu amigo, eu digo, vem cá que eu quero ver quanto que tu pagou nisso aqui, sabe? E é muita diferença. É muita diferença, assim. Então, quando o cara descobre, corre para a outra e não volta mais Não volta para mais, lugar é verdade. nenhum, é. O movimento é constante, chega lá, ele não para, um entra e sai, Não, é né? muito bom, Às vezes um fluxo maior, outro menor, mas não para nunca, né? Tem É, questão de horário, sempre alguém sim. comprando, né? O E tempo nos todo. descobrindo, assim, a gente agradece muito, não só Morro da Fumaça, mas municípios vizinhos aí, A região, Sangão, 13 de Maio, aquela região de Jaguaruna ali, Poços. Tem muita gente, sabe, que sai, eu fico muito feliz, assim, e eu pergunto, sou curiosa, da onde o senhor é? Porque não conheço. Ah, eu sou de lá, de tal lugar, e aí tu sabes que eu vou no programa do Arley lá também. E tem gente que me escuta lá. E eu digo, meu Deus, mas pega a rádio lá, porque aqui na Fumaça tem locais que não pega aquela rádio, né? E enfim, e me escutam e gostam de saber, porque eu estou sempre levando. Hoje eu trouxe o ômega 3 para falar um pouquinho, né? Como farmacêutica, assim, para dar a dica. Gosto sempre de falar que desde que eu me formei, eu já tenho um livro lá de farmacologia, que é um livro científico, né? Uma coisa com base, e que a comprovação do ômega 3 já existia. Sabe? Ele está muito na moda agora, e aí tem pessoas até que, ah, isso não serve para nada, é coisa de propaganda. Não, ele é uma suplementação muito interessante, sabe? Fernando, então nós vamos fazer assim, nós vamos a um breve intervalo, Ok. tá? Breve, tem alguém aí? Ah, então vamos lá, mandar um alô pro primeiro pessoal que estão conosco. Landa Bordignon, Fábio Pacheco, Renatinho Teixeira. Tânia Gomes Raizman, Juquinha Barreto, Magali Silva, SM Morro da Fumaça, Gabriela Gilson Rodrigues e Terezinha Bataglin. Eu entrei lá também, ó. Ela tá lá também? Ah, então. Fernanda Salviato A Bacari. Fernanda tá lá. Pois é. Deve ser o meu povo lá. Deve ser o que o povo está assistindo lá. Um abraço lá para aquele É povo isso, lá um da Ultra abraço para lá. Popular. Pois bem, nós vamos a um breve intervalo e voltamos já. Hoje a Fernanda vai vir constantemente aqui, É, sempre com promessa. novidades, né? Hoje nós vamos falar sobre. A Fernanda vai falar, eu vou ouvir, vou aprender sobre ômega 3. Por que utilizar o ômega 3 que ela está apresentando aqui hoje, tá bom? Então nós vamos a um breve intervalo e voltamos já. Água pior, é
Anywhere you go. Cherry Pet Shop. Na Cherry Pet Shop você encontra de tudo para tratar bem seus animaizinhos de estimação. Banho e tosa, tosa artesanal, hidratação, estética animal, rações e produtos medicinais. Aqui na Cherry Pet Shop, seus sinceros amigos terão tratamento VIP. Venha conferir. Fica na rua Antônio Guglielmo e Sobrinho, 208, Centro Morro da Fumaça. Telefone 3434-1904. WhatsApp 8828-6418. Cherry Pet Shop. Você procura um lugar ideal que ofereça as melhores opções de lanches? Trailer do Chico Bento, o melhor prensadão, os mais deliciosos lanches para toda a família. Próximo à Caixa Econômica Federal em Morro da Fumaça. Telefone 3434-1639 ou 99625-4512. Com entrega a domicílio, Trailer do Chico Bento. Venha conhecer. Olá, estamos de volta com o programa Beto Madeira nesta segunda-feira. Tem mais alguém, Rádio, para nós cumprimentar? Pessoas que, de repente, a Fernanda conhece. Ela já identificou o pessoal ali da farmácia. Bom, já identificou. Quem? Juquinho Barreto já mandou ainda há pouquinho, já conversamos. Boa tarde, Juquinho. Muito obrigado aí pela sintonia. O dólar hoje está R$4,09. E o euro R$4,78. É, para quem está no exterior, está mandando dinheiro para cá, está faturando, né? Eu não sei, sinal de que não estou indo para lá. Também estou aqui. Ai, ai, ai. Pois bem, olha, a você que de repente não está conectado aí, tem muita gente assistindo e não estão, não fazem parte dos nossos grupos aqui, muito obrigado a você. E daí, vai lá no YouTube, se inscreva no YouTube, que estamos ao vivo também nesse momento, estamos também no nosso site www.tvsul.com.br e nos Facebooks, TV Sul Comunitária, MF Sul Morro da Fumaça e Beto Madeira. Beto Madeira não tem mais espaço, mas no MF Sul Comunitária e MF Sul Morro da Fumaça e TV Sul Comunitária ainda tem algum espaço. E também na nossa página também, TV Sul. Everaldo Alcides Rocha. Já começa o prensadão lá do Everaldo Alcides Rocha, ali no trailer do Chico Bento. É uma delícia. Ah, não, já comi, já? Claro. Eu não comi lá, mas o Sandro levou embora. Ah, show de bola. O trailer do Chico Bento, o melhor prensadão da cidade. Gostoso, muito gostoso, bom. Todos os convidados que vêm aqui, eu pergunto se já experimentou. A maioria deles já experimentou. Até esqueci porque eu não estive lá. Mas o Sandro levou. O Sandro levou. Então tá bom. As crianças e também adoram. Quando a gente pede pelo teleentrega, o importante é que chega quentinho. Não chega. Muitos chega aqueles X frio, né? Sim. Lá não. Não sei como é que ele faz, qual é a magia, mas pois não é. Chega quentinho lá. Ângela Maria Frelo, muito obrigado.
Sábado, no dia 25 de agosto, foi no último sábado, foi dia do soldado. E dia do feirante. Morte do filósofo alemão. Friedrich Nietzsche. Difícil. Pronto, difícil. São Luís? Nono. Dia de São Luís, nono. Isso ainda do sábado, né? São José Calazans. E dia de São José Calazans. E de Santa Patrícia. E de Santa Patrícia. Domingo. O domingo agora, então, no dia 26? Ontem. Foi Dia Internacional da Igualdade Feminina. Boa data, né, Fernanda? Boa data. Uhum. Antônio? Lavoisier. Uhum. Pai da química. Uhum. Tem que conhecer, por favor, né? Olha lá, e Madre Teresa de Calcutá, né? Recebeu o Nobel da Paz. Ah, tá vendo? É muito legal assistir a entrega desse Nobel da Paz da Madre Teresa. Eu não assisti ainda, não. É. Ela foi uma pessoa maravilhosa, sabe? Uhum. Toda a vida dela, o chamado dela... religioso, mas ela sempre fala do chamado dentro do chamado, porque ela era de uma ordem, e aí ela lutou com a igreja porque ela queria servir o pobre, em Calcutá, na Índia, né, uma pobreza extrema lá, e ela, nossa, ela foi uma pessoa maravilhosa, né, assim, ela queria que as pessoas conhecessem, mesmo aquele mais pobre lá, que não tinha nada, mas que conhecesse o amor de Deus, né, e o amor de Deus chegava por ela. E tu sabes, o Beto, eu tive um sonho com ela, eu sou muito de sonhar, e eu tive um sonho com ela exatamente, depois que eu fui ler, claro, a respeito dela. Sempre gostei, assim, que a gente brinca, né? Ah, tu é tão bonzinho, até parece a Madre Teresa de Calcutá. Sempre brincava com isso. E aí eu sonhei no dia 10 de agosto, que é o dia do chamado dela, dentro do chamado, que ela fala, que foi quando ela estava viajando lá e é como se ela tivesse escutado a voz de Jesus ou de Deus para essa missão tão maravilhosa. E eu sonhei exatamente, eu até fiquei surpresa, sabe? Eu sonhei, abri o celular ali de manhã, sonhei com a Madre Teresa de Calcutá, que doida, né? E aí fui ler e fiquei super impressionada que foi no dia 10... e que a gente siga essa vocação da Madre Teresa. Eu digo assim, claro, ela era uma missão maravilhosa, mas nós não precisamos ser religiosos para ter essa missão e de olhar. E eu falo para ti assim, sem medo de errar, que a ultrapopular é uma forma das pessoas economizarem. Sabe? É uma forma assim, a gente não explora o povo, a gente quer que com aquele desconto que tu levou e a gente fala, até tem pessoas que dizem, ah, isso aí é desconto de mentira. Não é, gente, é medicamento, eles são tabelados, existem uma regra, não é assim, eu não posso aumentar valor de medicamento para lhe dar desconto. O medicamento é aquele ali, isso como é em órgãos, como é que a gente fala? Está lá aquele valor, eu não tenho como mexer. Isso é lei, não, sabe? Não é na que a gente diz, é no Diário Oficial, sabe? Vai sair todo abril, tá? Sai a lista de medicamento. Tanto que todo início de abril, 1º de abril, tem o aumento. Tá, anual. Então, essa lista com esses valores, isso é lei. Eu não posso mexer no preço do medicamento. Eu posso lhe dar mais desconto. E como pode a gente baixar, não pode aumentar. Pode baixar, não posso aumentar. Então, como a gente compra bem, né, compra mais barato, direto da indústria, muitos casos é direto da indústria, então a gente consegue lhe oferecer mais desconto, e principalmente na linha de genéricos, que é um tema que, acho que já falei da outra vez, que é um tema que eu gosto de conversar sobre isso, porque eu gosto de tirar os grilos das cabeças das pessoas. Ainda sabe, tem pessoas que acham que genérico... Muitas pessoas. Ainda tem, não. São muitas, né? A grande maioria. Elas compram pela marca e não pelo... né? Não desmerecendo as grandes indústrias. Claro. Claro que aquele que lança aquele medicamento de referência, aquela primeira indústria que gastou milhões, porque é muito caro,
desenvolver uma medicação leva muitos anos, né, de muito estudo, e fora os medicamentos que é estudado e que não, não consegue colocar no mercado, né, Beto? Então, assim, ó, aquela indústria, enquanto ela tem a patente da medicação, né, que ela, só ela pode comercializar, por isso que os valores são absurdos. Porque, de uma certa forma, tem que pagar aquele estudo, aquele empenho, sabe? Depois, quando cai, né, 10 anos depois, né, depende de cada um, cai a lei, então aquele sal que faz a medicação, sabe, aquela droga ali, pode ser feita por outras indústrias, então por isso genérico. E aí, já entrando um pouquinho aqui, de repente é o ômega que eu tenho que falar na próxima, falando um pouquinho do genérico, o genérico ele tem que ser cópia fiel do medicamento de referência. Então, assim, ó, eu me cito como exemplo lá. Gente, eu tomo medicação também, de uso contínuo. Eu tomo genérico sem medo, sabe? Posso te mostrar a minha bolsinha de medicação. Eu tomo, o Sandro toma genérico. A minha mãe faz um tratamento. A minha mãe teve câncer de mama, faz um tratamento aí de 5 anos com uma medicação, toma genérico. Será, assim, ó, eu até comento, gosto de comentar isso para as pessoas, porque se fosse uma coisa que não prestasse, como tem as pessoas falam, isso aí é farinha, é medicamento pela metade. Elas confundem com similar, né? Então, é só que assim, ô Beto, similar é igual genérico? Antigamente, a Anvisa não tinha muito controle, sabe? Não, o similar ele não é igual ao genérico, assim, ó. Para explicar rapidinho. Tá. A indústria foi lá e lançou, acho que posso citar aqui o Viagra, por exemplo, tá? Que é o sildenafila. Então, a indústria foi lá, descobriu, era para uma coisa, e depois descobriram que para a disfunção erétil era maravilhoso. Tá? Então, lançou o Viagra e tal. Depois de alguns anos, acho que 10 anos, perderam a patente. Tá? Outras indústrias podem fabricar. Então, aí o genérico ele tem que ser a cópia fiel do Viagra. Tem que ter todos os recipientes, todos aqueles pozinhos que tem junto lá no comprimido. Eles têm mesma quantidade, mesma compactação, sabe? E ele tem que ser exatamente, passa por testes, para ser a cópia fiel de um medicamento de referência, que é esse primeiro. Tá? Aí surgem outros. Outras que aí são os similares. Tá? Então, a indústria pega aquela medicação, que é a sildenafila, coloca, mas ela não precisa seguir exatamente a receita do Viagra. Tá? Não quer dizer que não vai fazer efeito. Tá? E tem similares de indústrias maravilhosas. Às vezes, as pessoas vão lá, não, eu quero o original, né? Gostam de falar que é o original. Eu digo, pois é, mas esse aqui não é o original. O original é tal que foi aquela indústria que descobriu. Esse aqui já é um similar. Mas é de indústria boa, o médico receitou, pode tomar, sabe? Então, assim, tem muita resistência nessa área. E claro que a gente sabe que quando o médico fala alguma coisa, às vezes é lei para a pessoa, né? Então, fica difícil, às vezes, a gente... Mas eu sempre gosto de colocar o meu exemplo... Que se eu tomo a medicação, né, é sinal de que realmente eu confio e acredito. Você é farmacêutica, tem todo o conhecimento. E a gente tem acesso ali à medicação, né, Beto? E a gente sabe que. Não, pode falar. Pode continuar. Não, é que às vezes as pessoas veem a medicação como a salvação de tudo. Por isso que eu gosto de ir muito para o lado da suplementação, que a gente tendo uma vida saudável, regrada, tomando ótimos produtos, sabe, para prevenção. A gente tem que atuar sempre prevenindo para não precisar usar realmente a droga para consertar alguma coisa. Ah, né? Legal. Aqui também nós usamos, aqui em casa também é o genérico. Se eu vou numa farmácia, eu estou indo muito na Ultra Popular, é o meu caminho, tá, agora. Que faz bom. Um bom tempo. Família toda. A família toda vai lá, e olha que a madeirada está espalhada aqui nessa cidade. Perfilhou. Tivemos uma festa aqui da família Madeira, eu não reconhecia tanto sobrinho. De onde é que veio tanta gente, meu Deus do céu? Pois bem, e nós vamos na Ultra Popular aqui em Morro da Fumaça. Tem alguém, Rally? Vamos lá?
Ângela Maria Frello, que a gente falou ainda há pouquinho já, né? Quem? Joel Costa. Luiz Henrique Marques. Lidorvina João Crispim. Claudecir da Silva. Albert? Sabim. No domingo foi dia? Ele criou a vacina oral para poliomielite. Só mandando um abraço para todos vocês, muito obrigado pela sintonia, compartilhe aí com seus amigos e também entre em contato aí com os nossos canais para a gente escrever você, tá bom? Então tá bom, a nossa convidada de hoje aqui é a farmacêutica Fernanda Salviato, da Ultra Popular, farmácia e drogaria Ultra Popular de Morro da Fumaça. Ontem foi dia de São Zeferino, Santa Micaela do Santíssimo Sacramento e dia de São Gilberto, não é? Não, não tem dia de São Gilberto, nem inventando não vai, nem mentindo aqui. Não, Santa Fernanda também, nunca vi também. Poxa, nós temos embaixo aí com o santífico, com a santidade aí, meu Deus. Santa Luzia aqui, Santa Luzia do meu bairro. Tá vendo? Ó. É verdade. Hoje, 27 de agosto. Dia do corretor de imóveis. Hoje é Dia Nacional do Psicólogo. A todos vocês. Aí, a Lenise Paraíso, colega de trabalho da gente. A Giane Soete, Vonei de Bem. Flávio Pereira também, que faz uma... A Juliana também, que em breve estreará um programa aqui conosco. Que foi entrevistada aí, uma sensacional entrevista. Show de bola. Em breve estará aqui no nosso canal também. Hoje é dia do peão do boiadeiro. Um grande abraço para o Alexandre, o Alex Garcia, lá da TV Aissu Garopaba. Isso mesmo, que ele não é nenhum peão de boiadeiro, mas é um gaúcho e gosta. Eu nunca vi esse bicho montado num cavalo. A cavalo, nunca vi. Eu acho que ele é muita conversa lá do Alex Garcia. Hoje é nascimento do filósofo chinês Confúcio. Famoso, claro. E do filósofo alemão Hegel. Que o Flávio falou da semana passada. Foi tema do programa Filosofando da semana passada. Que em breve estará no YouTube. Morte do Tiziano, pintor italiano. Famoso, verdade. Um dos mais famosos arquitetos, Le Corbusier, famoso arquiteto, não conhecia, mas estou conhecendo agora. Também é o escritor Gilberto Amado. Escritor Gilberto Amado. Não tem santo, mas tem escritor, tá vendo? Pois é. Santo Agostinho. Sim. Dia de Santo Agostinho. É dos três pulinhos, não, né? Não. Não é? Não. Qual é o dos três pulinhos? São Longuinho, né? Ah, São Longuinho. Ele existe mesmo, Fernando? São Longuinho? Não sei. Existe? Tem aí? São Longuinho? Esse... Outro dia alguém andou fazendo uma promessa aí pro São Longuinho aí. Ele tá esperando os três pulinhos até hoje. Até hoje? E ele não, achou o negócio? Não achou. Não achou, por isso que ele não pulou. Então, essa questão de santo, até eu acho muito interessante, se a gente lê a história deles, e esses dias na rádio eu falei um pouquinho sobre São Roque, assim, a gente sabe que algumas religiões, né, criticam muito a parte de santo, não gosto que fale e tal, mas eu sempre levo para o lado, assim, não de ficar adorando o santo, e sim, quando a gente lê a história deles... tem ali uma biografia muito rica para a gente ser bom, sabe? Para a gente ser uma pessoa melhor. São exemplos, né? Claro que quem não gosta dessa linha, não vai por essa linha, mas é sempre a história de São Roque é linda, né? Uma pessoa que saiu de toda a riqueza que ele vivia para estar lá com os leprosos. Então, é muito, muito interessante se a gente fosse 1%, às vezes, dessas pessoas, né? Que tem um exemplo de vida legal, a gente já seria um pouquinho melhor, né, Beto? É verdade. É todo dia tentando ser um pouquinho melhor. É. Hoje, dia de Santa Mônica. Um abraço
Silvia Mari Wagner, um grande abraço. Heloísa Silva Viana. E Sônia Regina Ferraz. A todos vocês, muito obrigado pela sintonia conosco. Fechou aqui? Então, gente, agora nós falamos de tantas coisas, nós vamos falar agora, então, do assunto agendado principal. De hoje, claro, principal de hoje, que é ômega 3. Ômega 3, o que ele é? Um complemento alimentar? É um suplemento. É um suplemento. Uma gordura boa, vamos dizer assim, uma gordurinha boa, que faz bem para o organismo. Esse aqui, né, que nós temos aqui. Então, esse aí é o SupraCorp Ômega 3, do Laboratório Catarinense, que foi desenvolvido para a nossa rede de farmácia. Então, toda a rede Ultra Popular, a Cefarma, toda a Farmarcas, então, tem esse produto para comercializar. Uhum. Ele é um produto de qualidade, com preço acessível. Uhum. Eu sempre falo, eu tenho que ter de todas as marcas lá e preços até um pouco mais em conta, Beto. Mas eu sempre pergunto, tem condições de, né, de investir aí um pouco na tua saúde? Leva esse aqui, porque ele vem todo com laudo, que não tem metais pesados, contaminação por metal pesado, matéria-prima importada, porque a gente sabe que a maior quantidade de ômega que eles conseguem extrair é de peixes de águas salgadas, né? E de mar profundo, tem que ser realmente. E no Brasil, o que mais a gente tem acesso seria a sardinha. A sardinha. Então, já é material importado, né? Um produto de ótima qualidade com inúmeros benefícios. Né? O que ele mais foi estudado, o estudo do ômega 3 foi uma observação através dos esquimós, que se alimentavam com alimentos muito ricos em gordura, né? E muito peixe, claro, né? Porque eles se alimentam de peixe, e se observou que o esquimó não tinha doença cardiovascular. Então, através dessa deixa, é que começaram realmente a investigar o porquê que esses caras, né, não comiam tanta gordura e não tinham problema cardiovascular. O ômega, ele ajuda, ele tem uma ação anti-inflamatória, que a gente fala, para não fazer aqueles trombos, famosos trombos, nas nossas artérias e veias, onde ocorre entupimento. Então, onde tu pode ter infarto, derrame, né, esses acidentes que podem acontecer, sabe, pelo alto teor de gordura que a gente, às vezes, através da alimentação... a gente gosta, né, uma carninha com gordura, aquela gordurinha saturada ali, branquinha, né? Aquela, até a dona Maria lá no Vagedo tem 92 anos, a mãe adora. Da Lucia. Ela, a carne para ela tem que ter gordurinha, senão eu não também. Eu gosto, eu também. Não precisa muito, né? Muito, para mim não precisa muito, sabe? Porque também eu fico enjoada logo, sou enjoada. Mas parece que a gordura ela dá um gostinho melhor na carne. Então, aí a gente suplementa com ômega. Claro que não adianta comer um caminhão de gordura e achar que o ômega vai fazer milagre. Não me assusta, Fernanda, pelo amor de Deus. Não vai fazer milagre, a gente tem que se cuidar. Então, o ômega ele vai ajudar a fazer essa proteção na sua artéria para que não ocorra entupimento. É a principal qualidade, vamos dizer assim, do ômega 3. Mas ele tem inúmeras, Beto. Como anti-inflamatória, realmente pessoas que têm aquela dor generalizada, sabe? Dor por tudo, dói aqui depois de uma certa idade. Então, é comprovado que ele tem essa ação anti-inflamatória. Para crianças, excelente. Hoje em dia, a gente já vê muitos médicos suplementando as grávidas já. Sabe? Que antes, isso é coisa recente, de 2-3 anos para cá, que começou essa suplementação. E para nós aqui em Morro da Fumaça, olha, posso dizer de carteirinha que deve fazer um ano que começou a aparecer ômega para as grávidas. Nossa. Sabe? E assim, ó, uns 5 anos atrás, eu me lembro que quando eu fui começar a fazer o programa na rádio, o Giovanni Frasson, que é meu amigo e na época ele prestava consultoria para a gente, eu disse, eu tenho vergonha de ir para a rádio, aquela minha resistência e tal. Ele disse, eu já li até sobre o ômega 3, começa pelo ômega 3, ele falou para mim. E ele já tinha lido lá sobre casos de crianças com hiperatividade, também excelente, porque ajuda no funcionamento cerebral, para a memória. E realmente, ele dá uma vitalidade para a gente, isso não é besteira, não estou falando aqui
por experiência própria, sabe? As minhas crianças tomam já suplementam com ômega 3, porque ele só vai fazer bem. Eu digo, não vai tomar ômega 3 assim, vou comprar um vidro e deu. Sabe, a suplementação ela pode ser contínua, ela não vai fazer mal nenhum, até porque a gente não come tanto peixe. Uhum, e uma região muito próxima ao mar, uhum. E a gente pode ver, não se alimenta muito de peixe, não se tem muito esse costume. No verão é que a gente parece que se alimenta mais dele, né? Mas, então, a suplementação com ômega, já que o nosso organismo não produz esse tipo de ácido graxo, então é interessante fazer a suplementação com ele. Uhum. Não, tem em lecitina de soja, se eu não me engano, algumas leguminosas tem, tá? Mas a maior quantidade mesmo é encontrada no peixe. E é só na sardinha ou tem outros peixes também? Não, tem. São os de águas profundas, então... Água doce não tem? De água doce não tem ômega 3? Que eu saiba, não. É? Acho que é salina, até onde eu sei é de água salgada. Ai, não sei te responder também se crustáceo tem. Não sei. O peixe, eu acho que é o mais famoso ali que a gente adora comer no sushi, que é o salmão, atum. Uhum. Atum, salmão. Uhum. Eu gosto bem a sardinha, aquela cardosinha. Aquela, é ótimo, uma delícia aquilo. Nossa, adoro, né? Também. Uhum. Eu sou muito marisqueira, adoro. Tudo que vem do mar, eu gosto. Muito bem, estamos conversando com Fernanda Salviato, a farmacêutica Fernanda Salviato, da farmácia e drogaria ultra popular aqui de Morro da Fumaça. Com a segunda loja lá também, não é? Da outra, é a outra popular também? Lá é a Cefarma. A Cefarma, que é lá no supermercado Pelegrim. Todos que vão lá, atende lá, tem dia marcado para atender lá pessoalmente? Não, pessoalmente é raro eu estar lá, Beto. É raro. Porque como eu sou responsável nessa farmácia aqui, então lá é só corridinho, assim. Uhum, mas tem duas farmacêuticas lá. O atendimento é ótimo lá. São farmacêuticas, meninas, a Liliane e a Maiane. E a gente tem a Silvana também, que a Silvana é bem conhecida aqui na Fumaça. Eu vou fazer uma propagandinha para ela, que ela é massagista. Opa, olha aí. Ela é uma ótima massagista. E ela está lá conosco à noite, no período da noite, está a Maiane e a Silvana. E durante o dia, a Liliane. Um dia deles vão trazer uma delas, e principalmente a massagista, vamos falar um pouquinho de massagem. E já vamos falar da farmácia do outro lugar, lá do outro lado. Pois bem, Fernanda... Hoje nós falamos sobre ômega 3, essa marca aqui, né? Esse tipo. Essa é exclusiva nossa. Você não vai encontrar em outra farmácia, a não ser Ultra Popular e a Cefarma aqui na nossa região. Uhum. Então é só... Para essa câmera aqui? Deixa eu ver aqui. Deixa eu levantar aqui, peraí um pouquinho. Essa aqui. Agora que é assim. Opa! Assim. Bonitão, né? Bonitão, olha ali, ó. Show de bola. Bacana. E só para falar para você, deixa eu mostrar aqui. Vem uma cesta cheia aqui, gente. Olha aqui, vê só que bacana. Ó. Tudo ômega 3. Mas vai lá, senão daqui a... Muito ômega 3. Muito ômega 3. Olha aqui que coisa bacana. Pois bem. Fernanda, aquilo que eu não perguntei que tu gostaria de dizer, fica à vontade. Não, só agradecer também de estar aqui, né, Beto? A gente resiste um pouquinho, porque tem que se arrumar um pouquinho para vir. Lá quando é rádio que não aparece, a gente não precisa... Não, mas tu é uma pessoa bonita, uma mulher bonita. É. E tu falou de uma coisa muito importante que chama atenção, que é da espiritualidade. Isso é tudo de bom, tudo, né? Tudo de bom, né? A pessoa que exerce esse lado espiritual, esse amor interno em relação às pessoas... Ao planeta, não só as pessoas, mas aos animais, enfim, a todos os seres, né? E a Fernanda mostra que tem muito disso. Foi uma alegria te receber aqui, Fernanda. Obrigada. Mais uma vez. Vamos vir mais vezes? Sim. Outra vez, vamos anunciar antes para você. Vamos falar de outro assunto interessante. E é interessante também que a gente pode anunciar mais ou menos o tema e as pessoas podem, acho que, enviar perguntas antes. Tens algum produto que tu gostaria de fazer um sorteio para a gente animar esse pessoal para a próxima? A gente já bota ali, já manda fazer a pergunta. Ser um suplemento, um vitamínico? Vitamínico. Isso, uma vitamina, então, dessa mesma marca, do Laboratório Catarinense. Uhum.
Ótimo. Show de bola. Então vai ter sorteio na próxima vez que o Fernando vir aqui. Nós vamos anunciar com antecedência. E você vai ali embaixo, pode adiantar, de repente, fazer algumas perguntas. A gente adianta para a Fernanda, né? Ou no dia mesmo você pode estar aqui fazendo pergunta. O Fernando é muito sincero. Ou até mesmo um ômega 3, se surgir a... Né? Ah, claro, até mesmo um ômega 3. Né? Show de bola. Você é o nosso queridinho. Eu já vou participar. Ah, então. Já vou participar. Não, eu não vou participar, sabe por quê? Porque tem um povo lá que vive, eles observam muito. É. Daqui a pouco eu vou dizer que é chilia. Ah, entendi. É, então não vou participar por causa disso. Então eu vou deixar um pra ti. Ah, então, agora eu sei. Aí o Beto vai suplementar e toda a família pode estar tomando junto. Bacana, olha aí. Eu ganhei de presente. Agora eu vou sortear vocês com mais tranquilidade. Com certeza o quanto é bom. Verdade. Sem botar os olhos gordos depois no brinde que nós vamos sortear. Não, aí vai ser outro. Vai ser outro. Fernando, muito bom recebê-lo aqui. Vem igualmente. Sempre. Poxa vida, como tu és animada aqui em frente. Eu achei que ia ter um pouco mais de dificuldade em frente à câmera, mas não, eu fui vacinada com agulha de vitral. Ah, então tá, que bom. Eu gosto. Que coisa boa. Também, é verdade. Falando que a gente gosta. Aquilo que a gente gosta, a gente fala com propriedade. Gente, muito obrigado a todos vocês. Nós voltamos amanhã às 16h. Amanhã quem estará aqui é o João Paulo Teixeira, um especialista em assuntos comunitários. Amanhã, então, não percam, às 16h, ao vivo aqui. E esperamos, claro, você durante toda a programação, durante o dia, pela manhã, ter sempre reapresentação. Essa entrevista será reapresentada amanhã, às 9h30 também aqui na TV Sul. Muito obrigado, Fernando, obrigado, Halle, ao Cauã que está ali, a todos vocês. Até amanhã.